Povo lindo do meu coração, povo de Deus abençoado, tudo bem com vocês, meus amores? Tudo ok? Tudo joinha, tudo na paz por aí? Olha que eu vim compartilhar para vocês. Eu vim compartilhar, olha que lugar lindo, meus amores. Olha para aqui, olha onde é que Fran tá. Olha que lugar lindo. Esse lugar se chama aqui Ribeira. Vocês já sabem que eu moro em Salvador, né? Verdade? E eu vim compartilhar esse momento tão especial, mais que especial, que é o batismo da minha filha. Minha filha, daqui a pouquinho, meus amores, vai estar se batizando. Daqui a pouquinho os pastores vão chegar, certo? Os ministros do Senhor estarão aqui para este momento especial, esse acontecimento abençoado na vida da minha filha e de outras pessoas que vão estar aqui, né? Tomando esse passo, essa decisão. Amém? Olha que lugar lindo. Olha, cedinho aqui, estamos aqui. Daqui a pouco eu vou mostrar tudo para vocês. Vou mostrar o momento do batismo, certo? E eu tenho uma palavra de Deus para você, para o seu coração. Você, né, que já tomou seu passo, sua decisão, glória a Deus, louvado seja Deus, de receber o Senhor Jesus como único e suficiente Salvador da sua vida. Oh, glória a Deus, aleluia. E aí, meu povo, como a palavra, nós pais, nós temos também essa missão, né, de ensinar os nossos filhos no caminho que devem andar. Não é verdade? No caminho que deve andar, como diz a palavra do Senhor, para quando ele venha envelhecer, não venha se desviar dele. Então nós nascemos com esse propósito, com essa missão de estar ali ensinando, como o Senhor Jesus, ele também ensinou os seus discípulos, né? Como está escrito na palavra do Senhor em Mateus 28, né? Mateus 28, capítulo 28, versículo do 19 em diante, estava ali o Senhor Jesus ensinando mesmo os seus discípulos. E ele disse assim: portanto, ide e ensinai-os, certo? Ensinai a todas as nações e batizai-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E diz assim: ensinando-os, né? Ensinando-os tudo quanto para guardar, né? Para guardar tudo quanto lhe foi ordenado. Né? Então a palavra do Senhor diz, e ele diz assim: e eis também que estarei convosco todos os dias até a consumação dos séculos. É isso que diz a palavra do Senhor para o nosso coração, né? E estar tomando esse passo, essa decisão, significa renúncia, significa que a pessoa ela foi ensinada, significa que a pessoa está praticando todos os ensinamentos, né? Tanto dos seus pais, como dos ensinamentos da palavra do Senhor Jesus Cristo, que diz para nós, né? Então, ali está demonstrando toda aquela prática dos ensinamentos, né? Então, minha filha, ela foi ensinada desde pequenininha, não é verdade? O caminho que ela deve andar é para a glória de Deus. Chegou o dia, a gente estava aí, né? Esperando um momento, porque teve, né? Está na pandemia aí e tudo. Teve um período mais aí complicado, né? Não é que totalmente descomplicou, mas confiando no Senhor, nós temos que dar seguimento a todas as coisas. E aqui estamos com esse dia que o Senhor preparou. Glória a Deus. Aleluia. É verdade? E aí, estamos aqui, né? A palavra do Senhor é cumprindo também, né, esses ensinamentos. Tanto aí esse mergulho da renúncia ao Senhor Jesus, perdoando os pecados, né? Já lançando os pecados no mar do esquecimento. E aí também, né? Batizando aí, mergulhando nas águas, como diz a palavra do Senhor, né? A palavra do Senhor diz: quem crê e for batizado será salvo. Então, meu povo lindo, estamos aqui nesse dia mais que especial. Vim compartilhar esse momento. Olha que lugar lindo. Olha, aqui é a Ribeira. Ribeira, meus amores. Olha para aqui. Então, estamos aqui. Vou mostrar tudinho para vocês, viu? Vou estar mostrando para vocês aí esse momento. Daqui a pouquinho os pastores vão chegar. O pessoal vai chegar. Vou mostrar o momento do batismo na minha filha. Viu? Até mais logo, meus amores. Já deu tudo certo. Tá tudo ligado na terra e ligado no céu para a glória de Deus. Esse momento registrado, abençoado em nome de Jesus.
Glória a Deus, aleluia, louvado seja o santo nome do Senhor. Já estão os ministros aqui, estamos aqui já para realizar o batismo, para a glória de Deus. Deus preparou esse dia maravilhoso, né, com o ministro do Senhor, né? Glória a Deus, estaremos aqui com o ministro do Senhor, né, cumprindo o chamado do Senhor, que diz: ide e ensinai, né? Batizai-os. Em nome do Pai, do Filho e do Divino Espírito Santo. E nós estamos aqui com o ministro do Senhor para realizar. Estarei com a pastora aqui realizando o batismo da minha própria filha. Como Deus preparou, nós somos ministros do Senhor, aptos para fazer tal coisa. Amém? Deus preparou. Estamos aqui cumprindo a missão.